A lâmpada de teto da Zemi Smart plataforma tua e não só, tecnologia Zigbee compatível com Amazon Alexa, Google Assistant, SmartThings e também com Apple Home Kit, se utilizares um app compatível. Vamos então ver o que é que vem aqui dentro da caixa e o que é que podes fazer com mais uma lâmpada inteligente. Lâmpada que neste caso é tipo um plafon para o teu teto. Como podemos ver aqui temos em versão branca ou preta. Neste caso é a versão preta que tem o arzita à volta, Zigbee ou Wi-Fi. Que neste caso é Zigbee e através lá está do app compatível consegues utilizar também no teu app casa um kit. Depois aqui, Google Assistant Amazon Alexa, os grandes principais, ou talvez não, a Alexa é de certeza. Depois Lumens 1920, que é uma boa luminosidade, 24W, temperatura de funcionamento é um bocado coisa, umidade também e o peso é 0.5. Obviamente que isto também vai ser para pendurar no teto, ou noutros casos, já agora, se tiveres uma ideia diferente, deixa lá embaixo baixo nos comentários. Instalação rápida, Tuia Smart ou Smart Live, eu utilizo sempre a Smart Live, elas são exatamente a mesma coisa. Muda é o ícone e basicamente o grafismo. No resto é tudo igual. Aqui de lado, controle por aplicação, remotamente ou localmente, 16 milhões de cores, vários cenários, temporizador e ajuste da luz. Ou seja, consegues ter aqui RGB, tons de branco. E também regular a intensidade. Em termos de unboxing, eu mostrei um short muito rápido. Podes ver lá embaixo o link na descrição, ou vou deixar aqui em cima também no cartão. E se é a primeira vez, eu sou o artista este é o canal Jomotec, tudo para casa inteligente e não só. Por isso aconselho-te a subscrever, a ativar o sininho para receberes tudo em primeira mão. E o que é que vinha dentro da caixa? No fundo, os parafusos e as buchas para penderes no teto onde tu quiseres, e o manual de operação a explicar como é que podes utilizar. Configuração. E emparalhamento a tua aplicação, neste caso o teu hub. Este é o plafon aqui tens a peça para montar e desmontar, é só puxar, diria eu, que eu já liguei aqui os cabos. Isto é um plástico, Pá, não é o um plástico mais uh, XPTO, não é 5 estrelas, Pá, é um plástico QB, como podes ver aqui. Aqui a parte do plafond também é um plástico zito, isto não tem nada de vidro. Aqui o ar que eu estava a dizer em preto, também tens a versão em branco e aqui basicamente é a instalação rápida. Ou seja, este conector pões aqui na parede, traz aqui os parafusos, fazes aqui a ligação que tens na saída da tua iluminação. Neste caso liguei aqui a ter atenção, desligar sempre o quadro antes de mexeres. Outra coisa também, atenção, é que se isto for controlado através do interruptor, atenção a isso, porque podes cortar aqui a energia. Podes utilizar um interruptor inteligente, mas deixas no fundo desligado ou crias aqui uma comutação virtual. Para isto ter sempre energia. Podes também fazer uma ligação direta e depois usar um interruptor virtual, um interruptor de cenas, um que eu já mostrei aqui, por exemplo, de 4 botões, várias opções, e vamos então ver como é que isto configura a aplicação. Encaixar isto é muito rápido, depois de estar posto, é só fazer aqui o deslizar, que ele encaixa aqui nestes dois conectores, está feito. Agora vou ligar aqui à corrente e ele vai começar a pulsar, que significa que está em modo de emparelhamento. Caso não esteja neste modo, é ligar e desligar 5 vezes, ou seja, ligar, desligar uma vez até 5. Aqui na aplicação Smart Life, vamos então aqui ao nosso hub, neste caso compatível com o Apple HomeKit, vamos aqui a Zigbee, que é também da própria zemi Smart. Eu já fiz um vídeo explicar e já utilizei várias vezes em outros produtos Zigbee. Vou deixar aqui em cima também no cartão. Vamos então aqui Add Subdevice, LED Already Blink. Isto em termos de iluminação tem bastante potência. A primeira vez que emparelhas o meu conselho é estar perto do teu hub, caso contrário pode demorar aqui um bocadinho a encontrar, dá também com outros hubs, neste caso a Philips Hue Bridge, um Echo, neste caso o 4 que tenha também hub Zigbee integrado, o hub da SmartThings e lá está, hubs Zigbee da plataforma tuya e também com outros hubs Zigbee 3.0. E entretanto já está aqui adicionado, tive que ir para mais perto do hub Zigbee porque ele aqui não estava a reconhecer. Aparece aqui logo Zigbee Ceiling Light e também a pop-up a dizer que foi adicionado à Alexa. Atenção que tens de ter a skill previamente configurada. Fazemos concluído. Podemos logo mudar aqui o nome Casqueiras. Concluído também. E agora em termos de opções, o que é que temos aqui? Logo cenários, atalhos para esses cenários. Deve ser o modo para estar ao computador. Modo de leitura. Aqui outro modo também. Em termos de regular intensidade, é aqui em cima esta barra que temos aqui, como podes ver. E no fundo aqui na rodinha consegues escolher qual é que é o tom de branco. Mais amarelo, mais clarinho. Depois, deslizando, conseguimos escolher aqui então as nossas cores RGB. Temos logo aqui pré-definidas. Aqui verde, mais azul. A reprodução da cor é bastante boa, como podemos ver aqui. Laranja, vermelho, amarelo, etc. Depois, mais coisas, cenas. Temos logo aqui também Night, Read, Working, Leisure, Soft, Colorful. Ou seja, ter atenção que isto é apenas uma cor de cada vez, não tem aqui múltiplos leds para fazer, por exemplo, RGB e C, gorgeous. Depois música, o microfone vai ser usado do telefone, start 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mais coisas, plano para ligar e desligar, criar aqui vários ciclos, pode ser um ciclo de tempo ou um ciclo de dormir. Wake up plan também. Depois ritmos para criar aqui o ritmo circadiano. Se quiseres mudar a intensidade e a cor ao longo do dia, podes usar o pré-definido ou ajustar tu à tua maneira. E depois o power on behavior que no fundo é para escolheres o que acontece caso falhe a luz. Se vai ficar sempre ligado, desligado ou se mantém o estado que tinha antes da falha. Já agora aqui no lápis informações adicionais. Alexa, Google Assistant. Em termos de Alexa temos aqui então Zigbee ceiling light é o ligar e o desligar o habitual. Controlar aqui a intensidade do brilho, também podes fazer através de voz, seja de 1 até 10 ou em percentagem. Depois cor conseguimos também aqui escolher, ou seja, exatamente como fazem na aplicação Smart Life mas podes incluir aqui rotinas na Alexa e controlar por voz. Em termos de Apple HomeKit, a app casa funciona também como se fosse uma lâmpada qualquer, ou seja, regular aqui a intensidade, escolher a cor etc. As funcionalidades presentes em qualquer lâmpada. Se tiveres alguma questão, deixa lá embaixo nos comentários. Link para a compra também na descrição. Não te esqueças de ver o vídeo do Hub Zigbee HomeKit que vou deixar aqui. Saúde e um grande abraço.